Olá, galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer a versão pip do Tom Amigos, certo? Toquinho Tom Amigos. Vou fazer o primeiro do Tom. É assim, ó. O vírus é assim. Quando é infectado, o olho é branco. Então eu vou colocar ele branco. Vai! Eita! A boca é totalmente. Ele sempre fica fazendo um sorriso. Eita! A versão pip dos personagens são as cores primárias, não só o vírus. Essa é a versão pip do Tom. Agora bora fazer a versão pip da Anja. Bora lá. Pronto, aqui, gente. Agora eu vou fazer a versão pip dela. Aqui, a versão pip. Vou fazer um trailer. Vou fazer um trailer. Fazendo a versão pip. Com a versão pip. Dos personagens novos que vão ter. Assim. Aqui. Oh. Agora o olho branco. Eita! Agora o olho branco. Eita, não quer ver! Agora foi. Agora o negócio branco, o negócio preto. A bocona da Angela. É isso. Não. É assim. Pronto. Pronto, fiz a versão pip da Angela. Agora bora para outra versão pip, que é a do Hank. Esse é o Hank como o sobrevivente. Vou fazer uma espada. Não. Espada assim. Assim. Não!
Ah, não! É assim. É assim, é assim, é assim. Black, black, agora black. A cor black. Não. Eu tirei uma print. Não, pera. Vou fazer um tapa-olho no Hank. Um tapa-olho. Fazer um tapa-olho no Hank. Aqui. Bora lá. Aqui, bora lá. Vou fazer um trailer deles, da deles versão Pipe. Bora lá. Agora eu vou fazer a Becca versão Pipi. Olha lá. Vou fazer mais Nerf. Vou fazer mais Nerf. Nesse. Não! Aqui a Back Person Pipi. Não! De novo! Não é aqui. Não assim! Não. Aqui é a Smurf. Eita. Eita. Aqui raiva. Thank you.
Não, é mostrando os dentes. Agora sim. Agora sim, ficou bonitinho. Agora eu vou fazer a versão pipi do Ben. Aqui, bora lá. Nesse ama dele. Agora a gente vai colocar um molho branco. Aplica! Só imagine que não tá no meio do olho. Não, vou tirar isso. Agora sim. Espera, eu vou fazer melhor a boca. Agora sim, bonitinho. Finalmente, ligar? Pode ligar condicionado? Mas eu acho que não vai ir, acho que não vai dar para ir pro shopping hoje, tá chovendo. Tá chovendo muito, o shopping tá alagado. Alagado? Tá alagado mesmo. Alagadão. Aqui. Ficar por aqui mesmo. Amanhã a gente vai, né não? É. Fecha a porta de maçaneta. Perfeito. Eita, tira isso aqui. Pequenininho, pra caber. Ô, gente, tem uma coisa que eu quero falar pra vocês. Eu tentei fazer a parte 2 do vídeo do Rainbow Friends. Só que tava tudo horrível. Tudo horrível mesmo. Essa é a versão pipi do Ben. Agora a gente vai pro do Ginger. Bora lá. Esse é assim. Não, tô brincando, vai ser assim.
Não! Não, pera. Não, pera, deixa eu ver melhor. Não, assim, perfeito. Ele chorando por causa da machucada ali no braço. Eu olhei assim. Assim. Aqui é a versão Pipi do Tinder. Espera aí, gente. Agora ele vai fazer a versão Pipi da Rose. Não, pera. Espera. Sim. Assim. É assim. Assim mesmo. Agora, pera, gente. Agora, reservação Pipi da Cu.
Não chega. Só sei. Bonito. Pera, pera. Assim, assim. Assim. Vai, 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 vai. Não. Vai ser assim a versão PIP dos personagens. Então foi. Oxi! Do nada a Kuh virou Ginger. Era. Agora sim. Então foi isso, gente. Espero que tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e tchau. Até o próximo vídeo.